Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Rashford, bola para ele na lateral. E a defesa afasta o perigo. Anthony. Boa bola. Interceptação fundamental. Inverteu para o outro lado. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Ele viu uma boa opção na frente. Olha que cruzamento está sendo feito. Tentou um companheiro mais adiantado. Opa, que beleza. Lançamento para Rashford. Vem o passe, acabou perdendo a jogada. Meteu ali pela direita. Dembélé. Dembélé. Cruzou. E ele consegue afastar a pressão. Chutou pro gol. Abriu o jogo pela esquerda. Abriu o jogo lá na direita. Coman. Bruno Fernandes. Bola para Anthony. Abriu ali pela direita. Anthony. A metida de bola pela direita. Inverteu o lado da jogada. Tentou o passe. Boa bola, pode dar certo. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Mbappé. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Recebeu o passe. E a bola chegou nele. Rashford. Já tomaram a bola de novo. Saiu a bola. Dominou a bola, pode cruzar. Bernardo Silva. Está tentando chegar à linha de fundo. Olhou e cortou essa bola. O Reinildo. Bernardo Silva. Boa marcação, acabou tomando a bola. Agora Lewandowski. Kimpembe. Meteu ali pela direita. Tomou e saiu na boa. É a chance do contra-ataque.
chance para Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, olha o gol aí. Que linda jogada, pena que o gol não saiu. Esse é o cara que eu gosto, ele joga, ele se joga, o jogo pede risco e ele se arrisca. Pena que não acertou. Imagina só se ele fura essa bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Dembélé decidiu jogar pela ponta. Mbappé. E o time parte em contra-ataque. Mbappé. Lá vai ela pela lateral. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations. A bola rola de novo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Mbappé! Passou perto, perto! Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Pedri. O Manchester United quer segurar essa bola e trabalhar bem a posse dela. Não dá pra condenar, né? Quando você tá com a bola, o adversário só pode correr atrás dela. É bonito de ver. É lindo, mas o time tem que ter jogador adequado pra jogar nesse estilo. Que basicamente é trocar passes. Às vezes mais devagar, às vezes um pouco mais rápido, procurando as aberturas e criar as brechas pra também criar oportunidades de gol. O Antony. Agora Dembélé. Agora Lewandowski. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Está em boa posição. Vem a batida. Golaço! O Milton, capitão, não é só para tirar a moedinha, tirar a sorte, tirar o tosse. É para fazer o time jogar, é para fazer o time vencer. A bola estava pedindo para entrar. Ele foi lá e mandou para dentro. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Está dado aí o primeiro golpe. O gol animou o time, toda a torcida, é preciso manter esse pique. Abriu o jogo lá na direita. The attendance for this match Kimmich é o melhor exemplo do que seria um zagueiro moderno. Antony. O Manchester United está tocando bem a bola. Kimmich interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Substitution on the field. Number 9. Bruno Fernandes. Kimmich. Bom corte, estava muito ligado no lance. Anthony. Sim, boa antecipação. Não teve moleza. O De Ligt abriu pela esquerda. Rafael Leão. Meteu ali por entre os adversários.
Rashford. Foi pego ali em impedimento. Number 3. Substitution on the field. Number 13. Robert Lewandowski. Coming on the field is number 20. Olivier Giroud. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Pode chamar de antijogo, catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que está funcionando direitinho em qualquer língua. Recebeu ali, pode chutar. Escanteio, é boa chance de aproveitar. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Diaby, vem pro jogo, já era previsto. Já tinha passado da hora de entrar alguém mais descansado. Eles vão precisar de todo o gás agora. Lava ela pela lateral. Mbappé. Está subindo ao ataque pela esquerda. Mbappé. Ele continua progredindo apesar da marcação. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. Exagerou. Não tinha como a bola chegar nele. O Cuiabá vai fazendo uma boa costura de passes. Abriu ali pela direita. Rafael Leão. Foi bem ali na defesa. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? E o time consegue conter o avanço do adversário. Mbappé. O chute. Entrou. É gol. Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Que velocidade. Que controle de bola. Que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. E eles conseguem ampliar a vantagem. Kylian Mbappé. Passe pro Giroud. Kylian Mbappé. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Fabinho. Carrinho limpo na bola. Não quis arriscar. De Gea. Mandou um balão lá pra frente. Opa, que beleza. O lançamento parou na defesa. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Mbappé. Kimmich. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Chegou junto, roubou a bola. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Pedri. Mbappé. Estava bem colocado, cortou a bola.
conseguiram roubar a bola. Fim de partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo. E como sempre, claro, quero a opinião importante de Mauro Betting. Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento. Pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.